Fala Galácticos, tranquilos? Eu sou o Drake e, gente, é o seguinte, eu já estou aqui para trazer para vocês um vídeo de Sword Art Online. Vou mostrar um addon para você aqui atualizado do novo mod. E como vocês sabem, tá rolando aquela temporada de Sword Art Online, beleza, mano? Que é a terceira temporada, comente aqui embaixo se você já tá assistindo ou se você já assistiu. No meu caso, eu assisti 3 episódios da primeira temporada, só que como eu tô focando mais em Boku no Hero, revendo Boku no Hero, para me saber mais sobre as Creek e tals, eu tô perdendo um pouco de tempo para assistir Sword Art Online, mas eu prometo que eu vou assistir, gente, tá bom? E olha, é o seguinte, mano, hoje estamos aqui pra mostrar esse addon atualizado. E ó, eu também tô aqui com meu amigo Baú aqui, mano. Olha o Baú aqui. Não, beleza, Drake, não, beleza. É o Reverse. E aí, Reverse, como é que você tá, mano? Ah, realmente, e aí, Drake, de boa? Tô de boa, e você? Eu tô suave. Olha, você já assistiu Sword Art Online, né? Óbvio que sim, né? Então, mano? É o seu anime favorito, né? Então, não, segundo. Entendi. Mas, gente, olha, pra você que não sabe, Sword Art Online é meio que um jogo. É da sua vida real dentro de um jogo. Se você morrer no jogo, você morre na vida real. Então é bem tenso e complicado, mas vamos mostrar aqui onde a gente começa. Acho que nesse aqui, né? Vamos começar nesse aqui, ó. É esse aqui mesmo. E vamos, mano. Ó, nós temos a primeira coisa aqui, que é um peitoral de diamante. Ah, é a armadura do. Qual o nome dele mesmo? Kirito. Isso. Deixa eu ver aqui. Ó, deixa eu ver. Ficou top. Olha a armadura do Kirito em mim, mano. Que da hora. Mano, deixa eu ver. Põe a sua aí, põe a sua. Essa é de quem? A Suna. Ah, mano, essa daí é bonita. Mas a do Kirito é, nossa senhora, Kirito. Ó, Black Kona, mano. Você é louco, gostei dessa Kirito. Essa aqui é legal. Kiritão representou. E vamos mostrar aqui nosso segundo baú. Que tem as armas. Aqui tem uma arma sua aqui, um escudo. Eu vou pegar o quê? Eu vou pegar aqui um machado de diamante. O machado. Pode pegar a espada aqui. E a flecha. E a flecha. Você pega a pistola. Você pega o resto ali. Pode pegar o resto. Mano. Nossa! Olha essa animação. Oi. É, então. Vamos ver quanto tira mais. Tira quanto de vida? Mano, deixa eu ver com 1,5 de vida. 1, na verdade. Sério? É, então, essa arma tá cega aí, eu acho, hein? Eita, pega. Gente, olha... Essa daqui que eu tô é o rifle da Shino. Da Shino. É, mano, olha esse tiro. Eu vou morrer se tu acertar em mim agora. Mano, essa X-Best é muito louca. Agora deixa eu testar o machado. Essa vai me matar, eu acho. É hit kill. Eu tava com pouca vida, tentei. Oh, hit kill! Hit kill! Mano, como assim? Nossa, velho. Aqui, ó, esse negócio aqui é bem pior. Esse aí é o pior. Quanto tira de... Meu coração. Então, tchau. Foi. Reverse, então você morreu pra mim, beleza? Olha, Reverse, vamos mostrar aqui nossa segunda coisa. Que aqui nós temos. Mostra seu escudo aí. E seu escudo? Ah, usa escudo contra mim. Oxi, você com escudo você morre? Aí, ó, pano, é o que eu tava dizendo. Oxi! Oh. Caraca, dá um empurro! É, você quebrou o escudo agora. Eu quebrei o escudo? Sim. Pior que esse escudo não é pra quebrar tão fácil assim não, mano. Agora, eu quero... Sabe, tá ligado essa roupa que eu tô, né? Da Suna. Sim. Ela já entrou pra esse clã e o dono desse clã é praticamente o cara que criou o Sword Art Online. Caraca. Ô, Reverse, me passa sua pistola aí, me passa a arma aí. Ah, não. Vamos ver isso aqui. Nossa senhora. Deixou com 1 de vida de novo. Mano. Ó, o coração. É, com você não tira isso de mim. Ah, por causa da armadura.
Ah, será que é por causa da flecha de dano instantâneo? É por causa da armadura que eu tô usando, né? Também. É, muito provável. Ó, ó o tirão, ó o tirão. Você vai quebrar essa minha armadura aqui. Já quebrou a bota. Já foi a bota. Você acha que você acertar mais um tiro em mim já? É, foi. Mano, Reverso, vamos mostrar aqui os NPC? Beleza. Nosso primeiro aqui nós temos o... Mano, vamos mostrar um por um, mano. Vamos ver aqui que, qual que é esse aqui, ó. Vamos mostrar aqui. 3, 2, 1 e... Eita! Quem é esse aqui? Você sabe, Reverso? Nossa, pior que eu não sei não, mano. Aqui, ó. Esse aqui eu consigo saber, ó. Esse aqui é a Silica. Silica? Ela é do bem ou do mal? Silica, ela é do bem. Silica. Ah, entendi. Então eu vou te matar mesmo assim, porque... Silica, já foi. Ó, Reverso, vamos pegar aqui mais uns. Ah, vou fazer o seguinte, calma aí. Deixa eu pegar alguns aqui. Vou botar isso aqui tudo e só vou usar duas coisas. Isso aqui vem. Ah, esse é o Clean. Olha esse aqui. Esse, não, esse aí é bom. Ué. Esse Clean aqui quer ser um samurai. Deixa eu ver, calma aí. Esse cara quer ser um samurai? Aham. Uh-huh. Esse aí quer ser um samurai. Ele é um amigo do Kirito. Ah, olha isso aqui. Ah, eu conheço ele, ele aparece no primeiro episódio de Sojo Online. Não é? É ele, não é? Deixa eu ver, mostra aí. É esse cara que você mostrou, ou não? Ah, sim, sim, é o Clean. Ele aparece no primeiro episódio. Ah, sim. Esse aqui é quem? Deixa eu ver. Ah, nossa, eu não me lembro do nome desses aí, mas ele ajudou o Kirito também. Ele vendia, tipo, algumas coisas lá numa loja. Ó, essa aqui. Ah, essa aí é a Sino. Sino. Ela que usa aquela arma lá que... Ah, sim, que eu tava usando. Sai da frente, aí, ó. Uhum. Aqui, ó, tem outro. Nossa, essa aí que é bolovada, tá ligado? Como ela é? Aqui tem a Alice. Se não me engano, ela é da Pina. Essa aqui é boa ou do bem? É do mal, quer dizer. Mano, agora eu tenho dúvida. Acho que é do mal. Provavelmente é do mal, mano. Muito provável que é do mal. Eita, pega! Esse aí é um chefão. Mata ele aí. Calma, calma. Nossa, nem minha espada tira muito dano dele, mano. Então, é um chefão também. Foi. Aí, ó, ah, dropa minério. Nós tem o Kirito agora. Ele dropou dinheiro. Ó, o Kirito. Ah, peraí, tenta matar ele. Acho que você consegue a espada dele se você matar ele. É. Então, vou ter que jogar ele mais por meio. Vamos ver aqui, ó. Vem cá, Kiritão. Vamos ver, eu acho que se você matar ele, você consegue a espada dele. É, você mata também. Consigo não. Conseguiu a espada dele? Não. Ah. E agora, sem isso aqui, ó. Ah. Asuna. Ah, Asuna, sim. Ah, mano. Tá. É, então. Desculpe, Reverse. Eu acho que... Você tem algum aí pra mostrar? Algum NPC aí ou não? Ó, oh, vou ver aqui, pera aí. Deixa eu ver, acho que eu tenho mais um. Vamos ver aqui. Deixa eu matar esse aqui. Boa. É, eu acho que não tem mais nada. Tem a Alice. Já mostrei a Alice já. É, acho que não tem mais nada, mano. Esse mod aqui, o que eu acho que poderia ter um pouquinho mais era espada e armadura, tá ligado? Só tem duas armaduras. Você já mostrou essa aqui, né, Lisbeth? Sim, sim. Vai morrer, vai morrer, vai embora. Isso. E espada, armadura e os NPCs já tem um monte e só, mano. Eu acho que eu deveria ter um pouquinho mais. E tecnologia também, né, mano? Querendo ou não, os caras vivem num mundo de tecnologia, né? Então falta tipo um celularzinho no Adam, tá ligado? Alguma coisa assim, referente. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou terminar meu vídeo por aqui. Ah, vou pegar... Drake, oi. Sabe qual é o melhor? Pera, o quê? Antes disso, ó. Olha aí que eu tenho. Que isso? Ah, o negócio pra... Ah. Sim. Ah. Ah, que legal. Mano, que legal. Gostei. Gostei, aprovado. Mas eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou terminar meu vídeo por aqui. Obrigado pra todo mundo que assistiu. Beleza, Dren Galáctico, manda um beijo. Passa no canal do Reverso, que é bastante milhão, viu? Uma.